Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui. Hoje é aqui nas casinhas onde eu moro. Olha que casa bonitona aí, ó. Que casa bonita. É isso aí pessoal. Vou logo aí dando uns parabéns ao meu amigo José aí, o pai das gêmeas. Mora lá na cidade de Bonito, Pernambuco. Eita, que maravilha, parabéns meu amigo. Tá completando um ano hoje. Eu desejo aí tudo de bom pra você, viu? Diretamente aqui do sertão de Pernambuco, verdejante de Pernambuco, viu? Tô na vilinha aqui, meu amigo Zé. Um abraço aí pra sua família toda que assiste o canal Sertão Três Riachos. E parabéns, que Deus lhe abençoe. É, muitos anos de vida. Seja sempre esse cabo aí alegre aí, viu? Valeu, meu amigo. E é isso aí, vamos curtir o vídeo aí, viu? Meu amigo Zé, eu tô aqui, ó. Assista aí na sua TV aí, mais sua família. Abraço pra todos. Olha aí, ó. Tem a cabritinha aqui, ó. Cabritinha. Cabritinha. Cadê você, cabritinha? Olha aí, tem galinha aqui, gente, ó. A galinha. Casando aqui. Os meninos estão brincando ali pra dentro. Esses meninos. Os meninos da vila. É isso aí, meu povo. Choveu aqui hoje, ó. Tem uma chuvidazinha aqui. Olha aqui. Isso aqui é um terreno grande. Terreno comprido. O pessoal tá rendendo aí. Esse vídeo aqui, pessoal, foi para dar os parabéns ao meu amigo Zé, o pai das gêmeas. Viu? É, ele tá completando um ano hoje. E eu tô desejando os parabéns pra ele. Eu moro lá na cidade de Bonito, Pernambuco. Olha aqui, pessoal. Plantinha. Minha sogra gosta de planta, viu? Um vidinho curtinho, sabe? Vidinho. Ó, pessoal, minha casa. Essa casinha simples aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Falta cobrir aqui, ó. Tem muitos anos que tá assim. Eu nunca tive condição de ajeitar. Isso aqui era uma garaginha aí. Que eu tinha uma padaria aí. Aí a esteira ficou ruim, eu tirei, mas não caí, sabe? Isso aqui é um muro. Era um. Isso aqui é um murozinho. A casinha do Sertão Três Riachos aqui. Vocês que não conhecem agora estão conhecendo, né? A minha vila. Olha aí. A porta fica aí. A esteira fica bem acolá. A casinha fica lá pra dentro. Aí é só o murinho da frente. E ali é a garagem. Minha casa é dali pra cá, é 9 metros. Então, por que, se né, tu tá querendo sair daqui pra ir lá pra casinha de taipa? Porque lá tem espaço, olha aqui. Você saiu daqui, né? Ó, saiu daqui. É a estrada. O pessoal passa de pau aqui, de moto, de bicicleta e tudo. A casa de minha sogra é ali, ela tá morando naquela casa ali. Minha sogra, Dona Maria. É aquela casa lila, do Predele Lila. Vou mostrar a vocês um pouco da minha vila aqui, onde eu moro. Essa vila aqui foi construída por a gente mesmo, né? Foi vendida outras pessoas casa, o pessoal foi saindo. E é isso aí. Só tenho que agradecer a vocês que estão aí assistindo o canal Sertão Três Riachos. É isso aí, minha gente. Vocês deram para ver aí? Vamos dar os parabéns para meu amigo Zé. Vamos dar os parabéns para Zé. O pai das gêmeas, lá em Bonito, Pernambuco. Família toda reunida assistindo o Sertão Três Riachos aí, ó. Diz que não perde um programa de Sertão Três Riachos. E é isso aí, pessoal. Valeu, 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 gente. Tchau, tchau.